Fala, galera! Tudo bom? Mais um vídeo de desafio aqui no canal! Exatamente! Qual é o desafio de hoje, Lucas? Quem pegar mais objetos com a sua cor, ganha! Mas não vai ser tão fácil assim não, olha. Não vai ser tão fácil. A gente vai ter 1 minuto e meio, cada um, pra pegar o objeto que a gente vai sortear daqui a pouco com a cor, né? Por exemplo, se eu sortear a cor preta, tudo que tiver de preto eu tenho que pegar em um minuto e meio. E quem pegar mais ganha. Exatamente. Depois a gente vai contar, né? Sim. Então, vão ser 2 rodadas. Exatamente. Então vamos começar o jogo. Laila, mas antes de começar, galera, se inscrevam no canal, ativem o sininho e escrevam aí embaixo qual desafio vocês querem que a gente faça aqui no canal. E também deixem muito like nesse vídeo pra vocês, se vocês quiserem a parte 2. É, agora sim, vamos sortear as cores. Vamos. Tá, quem vai primeiro? Eu vou primeiro? Sim, você vai sortear a sua cor primeiro. Tá bom. E... Sem olhar. Não estou olhando. Olho fechado. Ah, eu queria pegar uma cor fácil. E agora eu vou pegar a minha cor, não é pra olhar. Ah, não posso olhar ainda? Não. Tá. Minha cor. Peguei aqui. E agora podemos ver. 3, 2, 1... Rosa! Azul! Mas peraí, eu tenho um problema. Eu tô na minha casa aqui. Só que na minha casa não tem muita coisa colorida. Que pena. Que pena, não é mesmo? Será que tem coisa rosa? A gente vai descobrir. Laila, vamos tirar a Jockey Po pra ver quem começa o desafio. Tá tarde. Jockey Po! Jockey Po! Yes! Você começa! Eu ganhei, eu decido. Tá bom. Então, rosa. E a Laila vai ficar com o cronômetro, né, Laila? Sim, deixa eu pôr o cronômetro aqui. Tá, eu vou. Tudo que eu for pegando, eu vou colocando aqui em cima da mesa. Em 3, 2, 1, começou! Olha quanto objeto rosa tem aqui na outra geração. Não, adulto! É, tudo isso aqui é rosa. Não é rosa! Cada objeto é um objeto. Rosa, rosa, rosa. Não, aqui não tem nada. Rosa. Ai, peraí! O que tem de rosa aí? Não tem nada, tem roxo. Rosa! Mas é o branco, tem que ser. Não, é rosa. Tem rosa, tá valendo. Não é? Não tá valendo? Não, não, não. É, só são poucos detalhes, é em grande parte rosa. Ai, gente, não, calma. Rosa. Rosa, rosa, rosa. Aqui. Aqui tem rosa, um livro. Um livro, rosa. Tá difícil de tirar, tá perdendo meu tempo. Ai! Bagunça na minha casa. Aqui tem um estúdio. Rosa, rosa, rosa. Aqui, ó. 30 segundos! Falta 30 segundos! Aqui, ó. Rosa. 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 Rosa, que mais? 15. Ah, rosa! Eu também empurrando! Falta exatamente 10 segundos! Aqui. Não dá pra pegar, hein? Não, mas tá aqui, ó. Rosa. Tá valendo. 5, 4, 3, 2, 1. Passa muito rápido. Tanta canetinha rosa, Lucas. Mas você falou que tinha que ser todo rosa, canetinha preta. Não, canetinha rosa. Você tem canetinhas. Então a minha vez de pegar coisas azuis. Tá. Azuis. Pessoal, chegou a vez da Laila. Ela vai ter 1 minuto e meio na sua primeira rodada. Azul, Laila. Tá bom. 1, 2, 3 e... Valendo! Ai! Uma caneta, 2 canetas, calma, perdi muito tempo aqui. Tá bom, é. Isso aqui. Isso aqui. Também tem mais caneta. O que tem mais? O que tem mais? Ah, mas isso não é justo! Claro que é! Ah, meu Deus! Ah, isso aí é transparente! Mas é azul? Não! Vai, falta 1 minuto, Laila. Azul. Isso é azul? É, sim. Vai, falta 45 segundos. Tem uma cor aqui no quarto do Lucas. Gente, acho que não. Azul. Aonde tem? Azul. Azul. 20 segundos, 20 segundos. Ih, tá acabando, tá acabando. 15. Não tem 10, azul. 9, 8. Tem azul. 7. Tem azul. 6. Não é azul. Não,
não vale. Dois. Parou. Ih, Laila, vamos fazer a contabilidade agora? Tá bom, então. Laila, eu vou contar primeiro o meu rosa, tá? Tá bom. Então tem a cortina rosa, que conta um, tá? Que não tem como tirar a cortina, né? Dois com o livro, três com a caneca. Sim. Quatro, cinco, seis, sete, oito... Mas a boneca não nove, é rosa, só tem... Só. Nove, dez, onze, doze, treze, 14. Ah, fui bem, Laila. 14. Oh, 14. Tá bom, vou contar o meu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá, tudo bem, valeu. Mas é que eu tenho 14, né? Tem mais uma rodada. Tem mais uma rodada. Agora vamos pra segunda rodada. E eu espero ter a minha revanche. Bom, se você ganhar agora, ela empata o jogo. E a gente vai decidir no próximo vídeo. Sim. Mas eu acho que eu vou ganhar de novo, porque eu vou tirar uma não. cor maravilhosa. Tá bom, eu vou tirar aqui. Pode sortear. Sorteei, agora você pega. Sorteei a minha. Amarelo! Verde. Verde? Tá bom. Acho que dessa vez eu começo porque você começou na última. Ah, não quer tirar já quem for? Não. Atenção, Laila, cor... Verde! Em 1 minuto e meio, valendo! Aqui. Pode repetir o objeto? Claro que pode! Ninguém disse que não! Assim, ninguém até disse eu, então! Não. Então, mas você pode muito bem repetir! Ó, o teu é verde, hein? Verde, Laila! Todas as tampas que existem verde eu vou pegar! Tá bom! Verde! Verde! Mais coisas verdes, tem que contar cada papel vale, então. Cada papel vale. É um só. Vai, já deu menos de um minuto. Falta menos de um minuto. Verde, verde, verde. Onde tem verde? Aqui. Coisas. Olha lá, olha. 45 segundos. Tem verde aqui? Tem verde aqui. Temos isso aqui. Mais coisas aqui. Tamo verde, verde. Vai. Cadê o alface? 30 segundos! É! Aqui tem verde, tá vendo? Esse papel aqui tem verde. 22 segundos! Aqui, rápido! Ah, não, agora o Laila vai ganhar! 15 segundos! 15! Verde! Verde! Ai, meu Deus, ela vai derrubar todo o meu sal! Verde! 5, 4, 3, 2, Folha. Um parou! Folha. Acho que dessa vez eu ganhei, hein? Então tá, agora é minha vez na cor amarela. Agora eu tenho que pegar. Olha lá, ela pegou bastante coisa, hein? Sim. Calma, agora chegou a minha vez. Então vamos começar, Lucas! Qual é o seu depoimento? O meu depoimento é que eu preciso ganhar. Então. Então, 3, 2, valendo! Amarelo! Amarelo, banana, o abacaxi. Ai, peraí, eu vou colocar aqui, ó. O abacaxi. Amarelo. Pipoca. Calma. Só... Aqui. Isso aí é dourado, amarelo. É amarelo. Isso é dourado. Dourado, não é amarelo. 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 Amarelo, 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 amarelo. Amarelo, amarelo, amarelo. Amarelo. Livro, amarelo. Amarelo. Não, não valeu. É branco, a maioria. Amarelo. Amarelo. Meu Deus, tem mais. E vai, falta 37 segundos. Amarelo. Amarelo. 30 segundos. Gente, eu não tenho nada amarelo. De roupa. Não, amarelo não tem nada. Amarelo. Aqui, ó. Aqui. Pode. Não pode pegar meu tênis. Meu tênis. Ele pegou meu tênis. Valeu. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou. Mas eu tô indignada. Por quê? Porque você pegou meu tênis. Ué, é amarelo. Valeu? Valeu sim. Esse daqui não valeu. Vamos contar o da Laila então. Então vamos lá. Você não valeu esse. Tá bom. Vamos lá.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tá, agora eu acho que eu perdi. É porque assim, eu não gosto muito de amarelo. Ai, tu não compra. Então eu não compro nada amarelo. Mas vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Não vale! A banana é só uma! Tá, tu ganhou, mas calma, empatou? Empatou. Tá 1 a 1. Então a gente vai desempatar num próximo vídeo. Gostado. Não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho pra não perder nenhum dos nossos vídeos novos. Tem muitos desafios vindo por aí. Muito like no vídeo também. Então nesse desafio tá 1 a 1. A 1 a 1. Um beijo. Tchau.